E aí, seus batedores de lata que assistiu meu canal, tudo bem com vocês? Leozeira na área, sejam bem-vindos a mais um dia em minha rotina como motorista por aplicativo aqui na cidade de São Paulo. Bora para mais um empreitado, meus filhos? Então, vem comigo! E aí, rapaziada, vocês estão sabendo aí da nova modalidade Uber Pet na cidade de São Paulo? E aí, qual a opinião de vocês sobre o Uber Pet? Tá prometendo aí que o motorista vai ganhar mais carregando o Uber Pet. E outra coisa, o pet sujou seu carro, cagou no seu carro, vomitou no seu carro, mijou no seu carro, vai ter a taxa de limpeza, rapaziada. E aí, o que, que vocês acham disso? Na minha opinião, rapaziada, isso é uma puta dor de cabeça pra nós motoristas. Já pensou, mano? O pet caga dentro do seu carro, mija no seu carro. Imagina o fedor que não vai ficar dentro do seu carro, rapaziada. Às vezes você pega os passageiros aí, eles vomitam no seu carro aí, já fica aquela nhaca, meu. Imagina o xixi de um gato, de um cachorro. Meu, você tá doido, rapaziada. Essa é a minha opinião. Comenta de vocês aí, rapaziada. Seguinte, rapaziada, tamo indo lá no China abastecer o bichão. Chegando lá, eu volto com vocês pra gente dar ali play nas atividades, fechou? Bom, rapaziada, cheguei aqui no China. São 6h12, rapaziada. Eu tô super atrasado, meu. Vamos ficar online aqui nessa bagaceira aqui. Estamos zerados na mamãe Uber. Vamos meter aquele destino pro Pinheiro. Será que vai entrar? Será? Ixi, nunca entra, né, rapaziada? Nunca entra, rapaziada. Agora foi, ó. Vamos ligar a Pop Pop aqui. Pronto, Pop Pop online. 29 minutos com o carro ligado. Vamos zerar nossa tripzinha agora. Tripzinha zerada, 70 pila hoje eu coloquei de etanóis. Assim que eu pegar a primeira do dia, eu vou estar atualizando vocês aqui novamente, beleza? Família, tocou a primeirinha do dia aqui, ó. Leandro, meu xará, lá pro Tatuapé. Vamos que vamos, rapaziada. Que o Papai do Céu abençoe e ilumine nossa empreitada de hoje, nos livrando todo mal, meus filhos do céu. Amém? Então, amém. Rapaziada, vamos embarcar o Leandro, meu xará, bem aqui no prédio do Zói. Alô, Zói! Vou embarcar um Pax aqui, hein, meu. Vou dar mensagem que eu cheguei, né? Cheguei, os caras meio atrasados, mano. Olá, boa tarde. Leandro. Isso, Leandro, né? Isso. Olá, boa tarde. Boa tarde. Olá, boa tarde. Vamos lá pro Tatuapé, né? Isso. Rapaziada, cheguei aqui agora Corinthians, ó, no Corinthians. Tô com uma Belém aqui, rapaziada. Vamos que vamos pro Belém. Vamos que vamos, rapaziada. Cê é doido, meu. Deu 48 minutos essa viagem aqui, família. Até o Parque do Corinthians aqui, né? Parque São Jorge. Daí solicitei revisão aqui da viagem, a Uber, não, tá certo, R$31, 48 minutos, é isso aí, motor, é isso que você tem que receber. Galera, vamos lá pro Belém, beleza? Chegando lá, eu volto com vocês. É, rapaziada, cheguei aqui na Vila Madalena, 8h50, 51,60 pela Pop e pela Mamãe Uber, 57,79, deu quanto? R$108, R$109, rapaziada, ó. 3 horinhas de trampo, 50 km rodado, família. É isso aí, vamos continuar. Acho que vai parar de tocar, né? 9 horas para de tocar. Só volta a tocar às 10. Daí eu vou comer minha marmitinha, né? Minha marmitinha, né? Vou ver aqui, rapaziada, o que é que eu faço. Se parar de tocar mesmo, já voltei com vocês, beleza? Seu polícia que eu separei recentemente, de paixão eu tô doente. Será que o senhor me entende? Aô, meu filho do céu, bora bater aquela marmitinha. Parei aqui mesmo, rapaziada. O trem parou de tocar aqui.
Ixi, rapaziada. Esqueci da minha água hoje, ó. Caraca. Rapaziada, então é isso. Vou pegar minha marmitinha aqui. Daqui a pouco eu volto de novo aí com vocês. Pra gente atualizar os resultados aí de hoje. Certo? Tamo junto. É, meus filhos. Bati minha mitazinha daquele pique. E os aplicativos já estão online, hein? Já estão online. Vamos aguardar aí, rapaziada. Vamos aguardar tocar, porque agora é 9h24. Daqui a pouco vai começar a tocar de novo aí. Meia-noite 25. Vamos ver o total até o momento. Aquele totales. 89,35 pela Pop. E 111, rapaziada. 89... 90, 200 pila, rapaziada, até o momento. Tocou. Eita, corrida boa, vamos que vamos. Você é doido, vou rejeitar uma corrida dessa. 5 horas e 51 minutos, 52 minutos, 95 km rodado, família. Olha que corrida boa que tocou agora, mano. Aguardando a confirmação ainda. Oxi, aceitei pela mínima. 700 metros, mano, 15 pila parece. Será que vai vir? Não veio, rapaziada, olha só. Esse 99 negocia embaçado aí, ó. Eu vou aceitar. Esperando, ó. R$16,00, família, ó. Corrida boa, hein? Caraca, velho. Bora, vem pro papai, vem. Vem, meu filho, que eu adoro fazer essas corridinhas curtinhas. Será que vai vir, rapaziada? Veio. Veio nada, ó. Fazer outra oferta, as ideias. Aí. Tô aceitando pela mínima, o cara não quer, rapaziada. Tô com a mesma. Vamos ver se vai aceitar agora. Esse é o 99 negocia, rapaziada. Será que vai vir? É só vou pegar aqui e deixar na outra rua, rapaziada. Veio? Veio nada, rapaziada. Aí, ó. Pessoa não quer não. Pessoa não quer ir não, ó. Tô a 700 metros, velho. R$10,93 o km tá saindo, rapaziada. Ai, ai, ai. Tá na dinâmica isso aí, é? Nem tão mostrando que tá na dinâmica, rapaziada. O cara não quer não, ó. Tá tirando uma com as caras dos motoristas, ó. Nem tá mostrando nada. Nem tá mostrando, rapaziada. Que tem dinâmico, não tem. Ah, talvez a 99 não tá cobrando taxa ainda desse 99 negocia. Tá vindo 100% pro motorista, né, rapaziada? Tá online aqui a Uber? Tá online. Aí, ó, vem nada, o cara não quer não, pô. Se ele quisesse, já teria ido, né? Piada, né, rapaziada? É uma piada, né? Esse 99 negocia, corrida boa do caramba, ó. Olha isso. Só pra levar 700 metros, meu. O que será que essa pessoa quer? O que será que essa pessoa quer? Qual carro que ela quer? Um Corolla, hein? Ela quer um Corolla? Ai, ai, ai. Essa foi a última tentativa, rapaziada. Se não vier, não veio mais. Aí, vai se lascar pra lá. Vamos pra outra, vamos pra próxima, rapaziada. Vamos pra próxima. Bela Vista. R$14,00, Bela Vista. Vou meter a última aqui, R$16,00. Vou oferecer R$16,00 pra ver se vai. Ixi, já foi. Tá de piada com a cara do motorista, mano. Ó, ainda tá aqui, ó. Ainda tá aí, rapaziada. Você tá doido. Isso aí, galera. Vamos continuar aqui nessa pegada doida aqui. E já volto com vocês aí novamente, beleza? É, minha rapaziada. Acabei de falar com vocês lá no centro. Me tocou um Itaim Paulista, mano. Aproveitei e puxei o bonde pra cá, né? Puxei o bonde, rapaziada. Ixi, tá pedindo facial aqui, ó.
Pop Pop pedindo faciales. Boa, meu filho, boa. É isso aí, galera. Agora vamos meter marcha pra casa e vamos ver quanto que a gente conseguiu fazer a empreitada de hoje, né? Vamos lá, rapaziada. Assim que eu chegar em casa, eu volto com vocês, beleza? Meus filhos do céu, cheguei aqui em casa agora, 1h59 da matina. Vamos ver nosso resultado, meus filhos. Então vamos, né? Resultado Monster. R$100,84. Vou botar aqui na calculadora, né? R$100,84 mais... Vamos ver a Pop Pop. Pop Pop, Pop Pop, não a Uber, né? R$183,68. Totalizando aí, rapaziada, R$284,52. 146 km rodados, 7 horas e 26 minutos. Chapoleta tá fazendo 7.4. E ainda sobrou um quartozinho de etanol. Você tá doido, motora? Rapaziada, então esse foi nosso resultado de hoje, meus filhos. Tocou um aí, tá em Paulista, do lado de casa, rapaziada. Eu falei, mano, eu vou embora, vou pegar esse daí, senão eu vou ter que bater lata pra casa, né, meus filhos? Igual eu tava fazendo. Mas enfim, rapaziada, esse foi nosso resultado de hoje. Saí bastante tarde de casa hoje, mano. Se eu tivesse saído cedo, a gente tinha batido mais de 300. Toda vez eu falo isso, né, rapaziada? E nunca saio cedo. Mas enfim, rapaziada, espero que vocês tenham curtido o vlogzinho. Se inscreve no canal, deixa aquele likezinho monstro e comenta aqui nos comentários como é que foi a empreitada de vocês, certo, família? Nesta quarta-feira. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui. Beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Valeu! Fui!